Salve, confrades e consolo, irmãos e irmãs do mundo dos vinhos. Eu hoje estou realizando o segundo capítulo da nossa viagem, minha e da minha esposa Luísa Regina, pela Serra Catarinense, na IP dos Vinhos de Altitude, que engloba Bom Retiro e São Joaquim, e na IP dos Vales das Uvas Guet, em Uruçanga e arredores na região. Antes eu peço que vocês se inscrevam no meu canal do YouTube, me ajudem a democratizar o mundo dos vinhedos e dos vinhos, e deixa lá o seu joinha, tá legal? Continuando com a nossa viagem, nós saímos de Urubici rumo a Uruçanga para visitar a IP dos Vales das Uvas Guet, que produzem vinhos brancos, frisantes e espumantes. Eles vêm conquistando cada vez mais os consumidores brasileiros e os apreciadores dessa bebida maravilhosa. A uva Guet é uma variedade rara e exclusiva da região do sul de Santa Catarina. Se você é um apreciador de um bom vinho, certamente já ouviu falar nos vinhos da uva Guet. Até porque eu mesmo já fiz 2 vídeos falando desta IP e da vinificação das uvas Guet. Mas caso ainda você não conheça, vou te apresentar alguns dados sobre um dos diferenciais dos vinhos produzidos no estado de Santa Catarina, no sul de Santa Catarina. Os Vales da Uva Guet é uma região delimitada, é uma IP, na qual as videiras de Guet são cultivadas. Sua localização é privilegiada e une características intrínsecas das encostas da Serra Geral com o litoral sul catarinense, nas bacias do rio Uruçanga e do rio Tubarão. Quando os imigrantes italianos produziram as primeiras garrafas de vinho Guet em Santa Catarina, há mais de 120 anos, não podiam imaginar que aquela bebida, fruto de tradições antigas adaptadas às condições do Brasil, se tornaria tão importante. O produto ganhou identidade própria nos vales dos rios Uruçanga e Tubarão, no sul do estado. Em 2011, se transformou na primeira indicação geográfica de Santa Catarina, primeira IP, indicação de procedência. Os fatores climáticos e geográficos do território, somados às características culturais dos povoadores, vindo do norte da Itália, onde os vinhos brancos aromáticos são tradicionais, formaram a tipicidade do vinho Guet da nossa região de Santa Catarina. O território Vales da Uva Guet compreende os municípios de Uruçanga, Pedras Grandes, Cocal do Sul, Morro da Fumaça, 13 de Maio, Orleans, Nova Veneza e Sara. Nós fomos só em Uruçanga, somente em Uruçanga na nossa viagem. A Associação dos Produtores da Uva Guet e do Vinho Guet, ProGuet, reúne toda uma cadeia produtiva de vinhos, espumantes e derivados. Os vinhos da Uva Guet têm aromas de intenso frescor e jovialidade de frutas brancas como abacaxi, como pêssego, como umbu e cupuaçu. Além das características predominantes, os vinhos produzidos com a uva Guet são delicados e possuem um paladar macio e uma acidez equilibrada. Os vinhos Guet são límpidos e brilhantes, coloração amarela palha com nuances que vão do esverdeado ao dourado. O aroma revela grande delicadeza, com boa intensidade e muito frescor. Apresenta notas frutadas e florais, com toques cítricos e toques minerais. Os aromas que mais se destacam são os de frutas como pêssego, maracujá, fruta branca, abacaxi. Os vinhos Guet apresentam um corpo do leve ao médio, com boa acidez e bem integrados. São refrescantes e persistentes em boca. Os Vales da Uva Guet possuem uma condição climática única por sua localização estratégica entre a Serra do Rio do Raso e o litoral catarinense. Condição essa que garante uma tipicidade característica aos vinhos, com temperaturas que variam de menos 4 graus Celsius a 40 graus Celsius. Os Vales da Uva Guet produzem uma uva forte e robusta, com sabor cítrico e frutado, passando um toque mineral e especial a esses vinhos. As uvas Guet são diariamente submetidas às variações de temperatura proporcionadas pela variação topográfica da região. Durante o dia, a influência dos ventos quentes que sobem a serra e, à noite, o ar frio que desce a montanha, esfriando rapidamente o planalto, deslocando-se em direção aos vales da Uva Guet.
todos os anos, durante os meses de janeiro e fevereiro, a cidade de Uruçanga realiza a Vindima Daget, uma celebração que evidencia a colheita dessa uva. A programação compreende ações dentro das vinícolas locais, como a colheita nos parreirais, ritual tradicional da pisa das uvas com os pés, passeios na colônia, oficinas sobre a vinificação sobre a uva Guete, venda de artesanato e produtos coloniais, exposições, manifestações artísticas típicas da região, entre outras atividades na praça central da cidade e no parque. No terceiro dia da nossa viagem, nós saímos de Uruçanga e nos dirigimos para São Joaquim para visitar as principais vinícolas do município e que fazem parte da IP dos vinhos de altitude. Para chegar a São Joaquim, precisamos passar pela Serra do Rio do Rastro e fomos premiados com um dia muito bonito, onde pudemos apreciar as mais surpreendentes paisagens dessa maravilhosa estrada, cheia de curvas, curvas perigosas, curvas naturais, assim que dá palpitação de você passar por essas curvas e ver e parar em alguns locais assim para apreciar esta visão maravilhosa. Em apenas 8 quilômetros, nós temos mais de 250 curvas. A média ali é de 11 curvas por quilômetro. São 34 quilômetros de Serra do Rio do Aço, que vai desde Lauro Miller até Bom Jardim da Serra. É uma subida íngreme e curvas bastante acentuadas. Tem que dirigir com muito cuidado e numa velocidade abaixo do normal, se comparado com as rodovias tradicionais. A cada curva, uma nova paisagem, com cachoeiras e mata fechada. Possui pavimentação toda feita em concreto, feita nos anos 80, que chega até o alto da serra a mais de 1.400 metros de altitude. Lá em cima, em dias de céu claro, dá até para ver o mar a 100 km de distância, mas o tempo muda a todo instante e a neblina é uma constante no alto da serra. E o frio e o vento é muito bom. A gente, no verão, em pleno dezembro e início de janeiro, no verão, a gente estava passando frio na Serra do Rio do Rastro. Como podemos visualizar na alma com a poesia da Sueli Dutra, Serra do Rio do Rastro? Ela recebeu a medalha de prata no segundo concurso da literatura da natureza da categoria poesia, em 7 de junho de 2012. O céu era de um azul límpido, distante, muito mais infinito, permitia sonhar. A estrada sinuosa guardava a beleza do que outrora parecia inalcançável, invadia a serra. Afrontava o cânion, mirava cachoeiras, mostrada no verde da Mata Atlântica, ora desbravada, embalava os sonhos na silhueta das curvas intermitentes. Parecia não haver chegada, subia, subia. Pelas montanhas deixava-se abraçar e juntas fustigavam a perplexidade do olhar dos observantes. As nuvens flutuavam lúdicas, queriam compor a nobreza do lugar, chegando quase a rogar. Faziam parte da natureza, brincavam entre si, desenhando na imaginação de quem via desenhos e silhuetas em doce ilusão, vestindo as montanhas de um véu delicado e farto, num composé impossível de descrever. Bastava olhar para sentir, o sentido aguçava a comunhão entre o homem e o que não há explicação, a natureza e o entorpecer de uma visão maravilhosa.
Muito bem, irmãos e irmãs do vinho, este foi o nosso segundo capítulo da nossa viagem dos dias 23 a 27 de dezembro de 2021. Teremos mais alguns capítulos sobre os vinhedos e vinícolas da Serra Catarinense dos vinhos de altitude. Vamos falar especificamente das vinícolas de maneira individual, daquelas que visitamos e que mais gostamos lá em São Joaquim. Um abraço a todos, que Deus os abençoe e continue nos acompanhando em toda a nossa jornada pelo mundo dos vinhos, no Brasil e no mundo afora. Curta o nosso canal, se inscreva para que nós possamos continuar democratizando o mundo dos vinhos. Esta viagem que eu estou falando para vocês foi muito linda, foi maravilhosa. Espero que um dia quem não conheceu possa conhecer esses locais maravilhosos e apreciar as paisagens estonteantes, as paisagens de tirar o fôlego. Um abraço a todos e que Deus abençoe a todos nós.